Olha, susto nessa manhã aí no bairro Anita Garibaldi. Nós voltamos a falar com o repórter Luan Wozniak. Luan, que já está com o nosso Mochilinca aí, diz para nós quais são as novas informações sobre as vítimas do desabamento aí do teto da Secretaria do Meio Ambiente aí. Conta pra gente. Elber, as informações que a gente deu durante toda a manhã, nesse momento, já foram atualizadas. O primeiro boletim divulgava que 7 pessoas tinham ido para o Hospital São José. Nesse momento, os bombeiros acabam de informar que foram 11 pessoas levadas, 2 delas, inclusive, já receberam alta. E o caso mais grave nesse momento é de uma servidora que trabalhava no momento e que teve uma fratura no pé. Esse acidente aconteceu, como a gente já mostrou, por volta das 8h30 da manhã, justamente lá no segundo andar, onde funcionava a parte administrativa, de licenciamento e também de bem-estar animal. Cerca de 40 pessoas estavam nesse espaço. Ao meu lado está o gerente de comunicação da Prefeitura de Joinville, o Diego Rosa. Diego, muito boa tarde para você. Há essa dúvida a respeito desse alvará de incêndio. Ele estava vencido realmente, como confirmou os bombeiros anteriormente? Sim, segundo os bombeiros, o último alvará de maio de 2018, mas havia um processo, porque é um prédio alocado pela prefeitura, então o proprietário tem toda a responsabilidade também de fazer toda a estrutura do prédio. Então já estava sendo feito o encaminhamento para a renovação desse alvará. Tá? Então já havia uma conversa entre a proprietária da empresa, do prédio, com os bombeiros, para que haja essa regularização, essa renovação, na verdade. Então esse processo, até a vistoria se feita nessa semana. Então toda a demanda exigida pelos bombeiros estava sendo feita. E até vale ressaltar que, segundo os bombeiros, a ausência desse alvará não está condicionado ao acidente, porque o alvará ele condiciona outras ações técnicas de prevenção, incêndio, a evacuação, mas não relacionado a esse caso em si. Tá? Esse caso em si está sendo avaliado pela equipe de engenharia da Defesa Civil, pessoal do próprio bombeiro, a própria empresa proprietária do imóvel tem uma empresa de engenharia que está ajudando na colaboração dessa parte técnica da avaliação. O que causou esse acidente, né? Que graças a Deus não houve nenhuma vítima fatal, nenhuma vítima mais grave. A atenção da prefeitura no momento que deu o acidente, que deu esse caso, foi dar atenção aos servidores, tá? No momento, logo, já teve ação imediata dos bombeiros, a equipe de SAMU, rapidamente eles foram muito eficientes, um atendimento em 4 minutos, toda a estrutura, a própria prefeitura já esteve no local para dar atendimento aos servidores, o próprio prefeito esteve no local, ficou preocupado com a situação, deu toda a atenção aos servidores para que tenham um atendimento emergencial de saúde. Estão no hospital, estão recebendo, estão em estado bem leve, nada grave, graças a Deus estão bem atendidos. A gente sabe que aqui se concentra todos os serviços da Secretaria de Agricultura e do Meio Ambiente. Como é que fica daqui em diante? Agora o prédio vai ficar interditado, né, até para que seja feita a perícia, e não tem condições de fazer o atendimento público. É um prédio alocado pelo município. E agora esse serviço, o que vai acontecer agora? A prefeitura está estudando um novo local para que o serviço de atendimento ao público, geralmente licenciamentos, alvarás, seja direcionado a uma área de fácil localização e fácil acesso. Está sendo estudado o Centro Eventos, Calhance, que é um local apropriado para esse acesso. Nós devemos divulgar na semana que vem os horários que vão funcionar. A parte administrativa, que não precisa do atendimento público, vai ser direcionada para outras áreas da prefeitura, outras salas que vão ser disponibilizadas para isso. Mas agora o prédio fica interditado, os servidores vão retirar seus pertences pessoais, também vai ser feita a remoção de toda a parte de computadores, de toda a estrutura que precisa dar o suporte da continuidade do atendimento, que vai ser feito em novo local. A prioridade que seja, está sendo estudado o Centro Eventos, que é um local bem mais apropriado para isso no momento. Tá certo, obrigado pelas informações ao vivo. Diego Rosa, que é gerente de comunicação da Prefeitura de Joinville. E Elber, um fato que chama muito a atenção é que esse caso só não terminou numa tragédia, como ele bem comentou agora há pouco, porque a estrutura lá em cima, esse teto, ele começou a desabar do meio para os lados. Segundo os bombeiros, uma dessas soldas que fica na cobertura acabou quebrando. E aí os funcionários começaram a ouvir esses estalos e aos poucos começaram a sair dessa sala. Por sorte, né, Elber? Porque a gente podia estar por aqui falando de um caso mais grave, de uma verdadeira tragédia, porque cerca de 40 pessoas estavam dentro dessa estrutura.